Primeiramente, gostaria de agradecer, em nome do Ministério da Agricultura, o convite feito pelo CFN para a gente participar desse evento tão importante para discutir um tema de extremo interesse para a classe, né, e dizer que nós estamos disponíveis para fortalecer esse laço entre o Ministério da Agricultura e o Conselho de Nutricionistas, tá, de modo a propiciar o trabalho para eles dentro das indústrias de bebidas e vinagres do nosso país.